Uma dica para os skatistas solteiros. Olá, eu sou o Marco Aurélio e este é o Skate na Cabeça, episódio 1138. Eu já pude perceber que o perfil predominante de inscritos neste canal, em razão desta série intitulada Skate na Cabeça, é composto por jovens solteiros, skatistas, obviamente. E eu creio que a maioria deles tem a intenção de, um dia no futuro, casar-se e ter uma bela esposa e formar uma bela família. Ótimo, perfeito, sem problemas. Porém, se você é um skatista agora, saiba que isso faz parte da sua essência, da sua raiz, dos seus alicerces como pessoa, como ser humano. Se você é um cristão, você não vai deixar de ser um cristão apenas para agradar a sua esposa ou a sua namorada, caso ela não goste de cristãos, não é mesmo? Igualmente, se você é um skatista, você não vai deixar de ser um skatista apenas para agradar a sua esposa, ou para agradar a sua namorada, ou para tentar conquistar uma garota que você sabe que não gosta de skatistas. Você estará com isso corrompendo o seu ser, corrompendo a sua existência, corrompendo os seus alicerces existenciais, a sua individualidade. Não faça isso, porque esta corrupção vai cobrar o seu preço. De início, você pode até ficar satisfeito, você atingiu o seu objetivo. Você conquistou aquela garota, ou então você evitou brigas com a sua esposa. Mas no futuro, a conta chega, e ela chega com juros. Ela vem na forma de tristeza, depressão, insatisfação, sentimento de imprestabilidade. Você é uma pessoa desprezível, você é uma pessoa que não merecia estar nesse mundo. Pensamentos desse jeito. Além disso, considere o seguinte aspecto. Você já se casou e você já era um skatista. Então, ela se apaixonou por você, sendo você um skatista. Por que agora, em razão das demandas do casamento, você deixaria de ser um skatista? Claro, você tem o seu trabalho, o seu emprego, você coloca dinheiro em casa, você cuida dos seus filhos. Mas por que motivo isso deveria ser um impedimento para que você seja um skatista? Basta que você seja criativo. Se você tem que tomar conta do bebê, vá para a pista de skate e leve o carrinho do bebê, coloque ali numa sombra fresquinha, o bebê pode descansar ali, tem a mamadeira ali, tudo ali pronto já, e você vai andar de skate, sempre atento ali com a segurança da criança, claro. Mas se você é criativo, nada vai impedir você de andar de skate, porque isso é a sua identidade. E a sua esposa e os seus filhos precisam lidar com isso. Você não é a pessoa que outras pessoas idealizaram. Você é você mesmo. E as pessoas têm que aceitar você com a sua essência. Claro que desvirtudes, maus costumes devem ser eliminados, claro, mas andar de skate não é um costume errado. É um esporte saudável. E isso mostra quem você é. Além disso, a sua firmeza postural mostra que você possui uma boa autoestima. Você não tem vergonha de ser quem você é. Você não fica mendigando por atenção, mendigando por aceitação, mendigando por reconhecimento. Se as pessoas não gostam que você ande de skate, dane-se, elas que aprendam a gostar de você. O skateboarding está na sua raiz, está na sua veia, e você vai cumprir com